Gente, comenta aí qual slime que você quer que eu vou fazer, tá? Então, gente, aí vai aparecer muitos anúncios, mas minhas slime eu vou mostrar pra vocês. Comenta aí qual que vocês querem. É só você mandar a cor. E também, se vocês quiserem, vocês podem ir lá no meu perfil, onde que está meu nome. Aí vocês vão lá, né? Aí vocês vão ver meu vídeo, né? Então, meu vídeo. Aí vocês vão ver uma de slime, Select your sabe? favorite character. Aí vocês podem Lisa. comentar lá. Ou não, você pode ver lá as slime que tem, tá? Que ela é Add up the disponível, numbers. tá? E você vai lá ver e depois você escreve o nome, tá? Tchau, beijos, deixa o like e se inscreve no Which is the correct canal, answer? tá? Comenta aí. Good job. Add the numbers together. Good job.